Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Sou Emília Mascarenhas e hoje eu vou falar sobre bruxismo. Você sabe o que é bruxismo? Será que você sofre de bruxismo e ainda não sabe? Venha conhecer o conceito, as causas, os sinais e sintomas, as consequências e, por fim, o tratamento para bruxismo. Primeiramente, se você não é inscrito no canal, subscreve, ative o sininho para receber notificações sobre os meus vídeos. O que é bruxismo? É um distúrbio fisiológico que acomete alguma das musculaturas responsáveis pela mastigação e caracteriza-se pelo rasguer ou apertar dos dentes, principalmente durante o sono. Para muitas pessoas, o bruxismo é um hábito inconsciente. Elas podem até mesmo não perceber que estão fazendo isso, ou seja, rasgar ou apertar os dentes. Até que outras pessoas comentem que elas fazem um som horrível quando dormem. Já outras pessoas descobrem numa consulta rotineira com um dentista, onde vão encontrar dentes muito desgastados. A principal causa do bruxismo é o estresse psicológico, que pode ter origem em fatores internos, nomeadamente a instabilidade emocional, o tempo em horas que a pessoa dorme e o estado de saúde em geral. E também fatores externos, principalmente influenciados pelo ambiente em que a pessoa vive. Como sinais de sintomas do bruxismo, temos o desgaste dentário, até mesmo das dentinas, a sensibilidade dentária, a quebra dos dentes de prótese, dor e morbilidade dos dentes, ainda o paciente apresenta dor facial devido à pressão com que os músculos maxilares são pressionados, dor de cabeça e também dor na articulação temporomandibular. No tratamento para bruxismo, muitos dentistas sugerem o uso de um dispositivo quando uma pessoa dorme. Esse dispositivo é feito sobre a medida do seu dente. Ela encaixa sobre os dentes superiores, protegendo-os de se triturarem com os dentes inferiores. Sendo o estresse psicológico uma das principais causas desse distúrbio, também o paciente é aconselhado a encontrar meios para reduzir esse estresse, por exemplo, lendo livros, passeando, ouvir músicas, ver filmes e séries, entre outros. É importante realçar que o bruxismo não tem cura. As medidas anteriormente citadas apenas servem para minimizar os sintomas e os efeitos do bruxismo. Resolvi falar sobre esse distúrbio no vídeo de hoje porque eu tenho bruxismo. Algumas pessoas já tinham me falado que eu faço um barulho horrível ao dormir. Depois de algum tempo, eu vi uma reportagem na televisão que falava sobre isso. E por achar curioso o nome, resolvi partilhar com vocês. É isso, pessoal, o nosso vídeo já está no final. Se você também sofre desse distúrbio, comenta aí. E não se esqueça de inscrever no canal.